Salve, salve amigos do canal Azul Eletrônicos. O que eu tenho para apresentar para vocês hoje, que eu quero ver se eu consigo trazer toda segunda-feira, disco de vinil. Vocês já devem estar estranhando esses sugos minúsculos no disco que eu vou apresentar hoje para vocês. Esse é um disco que eu comprei numa feira. Comprei numa feira de antiguidades, que eu cheguei a fazer filme lá dentro, filmei tudo que tinha lá dentro da feira, mas ainda não consegui editar para botar no canal. Logo logo eu vou estar colocando aí, desde eletrônicos, carros, discos, ônibus, caminhão, e é realmente isso aí que tinha para vender lá dentro. E uma das coisas interessantes que eu comprei na feira foi esse disco de efeitos sonoros, que provavelmente deve ter pertencido a algum teatro ou coisa do tipo. Deixa eu ver se eu consigo. Aí, quem quiser dar pausa e ler direitinho. Esse disco contém efeitos e uma história no começo. E não só esse, são 3 discos de efeitos sonoros que eu consegui comprar na feira. Eu vou botar aqui um trechinho para vocês. Nas várias épocas de sua história, a humanidade tem tentado uma síntese das artes teatrais, visuais e literárias. O drama da Grécia Antiga, os grupos famosos da Europa Ocidental, o teatro clássico do Japão, as danças da Índia, estão entre muitos dos esforços criativos do homem. Mas nenhuma destas artes tem sobrepujado a do cinema. E desde o início, a música tem sido parte da cinematografia. Poderá parecer paradoxal, porém os filmes silenciosos raramente, se nunca, eram silenciosos. Havia música do cinema muito antes de haver o som cinematográfico. Por haver sempre um fundo musical para os filmes silenciosos executados no próprio teatro, geralmente um poço da orquestra ou então ao lado da tela. A música tocava continuamente. Quando abria o teatro e entravam os espectadores, quando o filme estava sendo apresentado, durante a troca de rolos, porque naquela época poucos cinemas podiam se dar ao luxo de projetores alternados, ou quando os comerciais da localidade ou os noticiários eram focalizados na tela. Muitas vezes, o teatro, assim chamado no início da cinematografia, não era mais do que um galpão ou mesmo uma sala nos fundos de um café. Um projetor, tela e cadeiras eram todo o equipamento realmente necessário. Mas havia um outro móvel essencial: um piano. Na tela, um western estava sendo apresentado com um bando de índios em pé de guerra. O pianista do teatro, tendo sido prevenido sobre a ação do filme, estaria preparado e quando as pedras vermelhas atravessavam a tela, o pianista estaria matraqueando no piano algo como a cavalaria ligeira de Fonsuppé. No caso de estar sendo apresentado namorados românticos, o nosso pianista destemido poderia imediatamente atacar uma valsa tipo Sobre as Ondas. Para os frequentadores de cinemas,
na época dos filmes silenciosos, uma melodia maravilhosamente banal significava simplesmente um momento patético e servia admiravelmente para cenas de jovens em aflição, mães suspirando por um filho há muito falecido, um cachorro perdido procurando pelo dono ou qualquer outra situação lamentável. Muitos músicos talentosos, no entanto, desdenharam esse tratamento padrão e improvisaram a modalidade musical que se adaptasse melhor ao que estava acontecendo na tela. Para os menos versáteis, livros impressos de música incidental eram encontrados e, para qualquer cena especial, o pianista poderia rapidamente virar para uma seleção apropriada. Muitas vezes, os filmes de longa-metragem tinham partituras completas, compostas pelo pessoal da equipe de músicos dos principais estúdios. As partituras seriam distribuídas conjuntamente com o filme e os músicos dos teatros locais executariam a música pré-elaborada. A grandiosa produção O Nascimento de uma Nação de Griffith, sobre a famosa Guerra Civil, foi o primeiro filme a ter uma partitura feita em Hollywood. Os principais teatros nas grandes cidades muitas vezes mantinham orquestras que acompanhariam os filmes silenciosos, assim como apresentações no palco de cantores, dançarinos e atos cômicos e de acrobacias. Não eram teatros comuns. Amplamente construídos e bem ornamentados por dentro e por fora, mereciam plenamente a designação de Palácio do Cinema. Nos dias finais da Era Silenciosa, a música tinha seu papel na promoção de um cinema. Tornou-se hábito que cada filme de longa-metragem tivesse uma canção-tema associada com ele, de preferência uma melodia popular que também conseguisse manter o seu próprio valor. Esta seria tocada como fundo musical pelos músicos da casa durante a exibição do filme. E depois teria uma promoção em gravações e um meio rápido de expansão pelas estações de rádio. A história da música tem sido parte do cinema desde o início. As personalidades musicais, as estrelas cantantes e dançantes, as áreas de sucesso e as partituras de fundo musical no seu conjunto têm acrescentado e contribuído para o brilho da tela e para a universalização da cinematografia. Mas não é só a música que faz de um efeito visual uma verdade auditiva. Os efeitos sonoros são tão importantes que a sua ausência tiraria a força do impacto visual. Um trem, colocado em primeiro plano na tela, significaria quase nada se não fosse acompanhado do seu ruído original. A bomba atômica, sem o impacto do som da sua explosão, teria apenas um efeito pirotécnico de fogos juninos. Aqui estão selecionados alguns ruídos que os técnicos chamam de sons visuais. Orquestra afinando.
Trem passando. Sinos de igreja. Tiros de artilharia. Decolagem de avião a jato. Desastre de automóvel. Ambulância e polícia. Vamos lá do B do disco, então. Caiu a... Caiu aqui o tapetinho. Batalha espacial. Cavalos. Cachorro latindo. Vacas. Pássaros. Estouro de boiada.
Tempestade e Chuva. Motocicleta. Explosão e incêndio. Então esse foi o nosso disco de efeitos sonoros. Espero que vocês tenham gostado dessa curiosidade que eu trouxe hoje. E vou tentar trazer aqui toda segunda-feira um disco de vinil para apresentar para vocês no canal. Obrigado por assistir nosso canal. Fica ligado aí. Ainda vai ter muito vídeo de disco de vinil, toca-discos, televisões, muito eletrônico antigo. E por enquanto ficamos por aqui. Muito obrigado mais uma vez. Até a próxima. Valeu! Acesse nosso Quai para conferir muito mais discos de vinil e também discos de 78 rotações. Link na descrição. Inscreva-se e compartilhe com os amigos. Chega de cabelo, cara, essa tarde não para aqui. Meu caboclo moreno.